Giro de Itália 2022, 14ª etapa, a terceira etapa oficial do Giro de Itália. É apenas uma brincadeira, mas na 12ª etapa, eu comentei, tá lá no título do vídeo, a etapa mais importante do Giro, porque para não acontecer nada, teve que acontecer muita coisa, muitos atletas se desgastaram, muitas equipes conseguiram se proteger, então para não alterar em nada a classificação geral, teve que acontecer muita coisa, muito trabalho nos bastidores. Sabe, show, casamento, festa, que para quem tá lá parece que foi tudo facilmente arranjado, e para quem trabalhou durante dias e dias, sabe o quanto trabalhoso foi? Foi a 12ª etapa. Na 13ª etapa, começaram a aparecer os resquícios da intensidade da 12ª etapa. Alguns atletas perderam tempo, o abandono do Romain Bardet. E hoje, na 14ª etapa, é onde o Giro deu uma bagunçada e foi uma etapa extremamente interessante. Para quem gosta do resumo do resumo, o Pedro Lopes perdeu a camisa rosa. Quem assumiu a camisa rosa foi o Carapaz, numa movimentação bem interessante, mas não foi ele que ganhou a etapa. Quem ganhou a etapa foi Simon Yates, extremamente frustrado, ganhando a etapa durante a entrevista, cruzando a linha de chegada, evidentemente frustrado com a vitória dele. Então quem quiser saber por que vai ter que assistir o bate-papo. Mathieu Van Der Poel, o mais novo e talvez o mais importante galho seco do pelotão, que tentou sair numa fuga de novo, se eu não me engano é o terceiro dia oficialmente que o Mathieu Van Der Poel tenta sair na fuga, não é estar presente na fuga e não ganhar da fuga. Ele tenta sair na fuga e ele não consegue nem sair na fuga. Ou seja, para quem não sabe, o galho seco é aquele gravetinho que você pega, no caso dele não é um gravetinho, né? Pode considerar um tronco. Você enverga, coloca pressão, o galho verde não quebra. Você enverga, machuca, dá nó e não quebra. O galho seco é aquele que você coloca a pressão, paf! Ou seja, tenta sair na fuga, coloca pressão, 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 paf! Explode, volta pro pelotão e fica quietinho lá. Esse é o Mathieu Van Der Poel. Quem perdeu tempo hoje foi o Martin, perdeu tempo. João Almeida não sabe descer, perdia tempo na descida. Mesmo assim, entre a classificação geral, ele não foi um dos mais prejudicados. Vincenzo Nibali aparece dando umas abocanhadas, o famoso tubarão. Num determinado momento, todo mundo imaginou que ele poderia fazer algo especial. Fez algo especial, mas não o suficiente para ganhar a etapa. Mas ele consegue ali aparecer de novo, mostrando a classe dele. E a Bora, que é o mais importante, simplesmente destruiu o pelotão. Eu acho que é isso. Agora, para quem gosta do bate-papo. Bom, esse resumo do resumo foi praticamente um bate-papo. É só para o pessoal do resumo ter uma perspectiva geral do que aconteceu. Mas vamos lá. O que acontece? Tivemos uma sequência de etapas de 200 quilômetros. Daí começou com a etapa... A etapa mais importante, uma etapa extremamente longa, que teve que acontecer muita coisa para nada acontecer. No dia seguinte, 150 quilômetros, o que é extremamente intenso, assim como hoje, 147 quilômetros, extremamente intenso, com um circuito no final. O circuito eram duas voltas, mas eles passavam pelo trecho decisivo de uma montanha, de uma subida, que tinha até 20% de inclinação, eles passavam por essa subida 3 vezes. Ou seja, aumenta a intensidade, ou na verdade, aumenta o elemento estratégico, porque a cada vez que você passa, você vai marcando ou vai sentindo o que acontece com você e, consequentemente, com os adversários. Na primeira passagem, você joga com estratégia, na segunda, você sobrevive, e na terceira... Você faz o que a perna permite. Se o cara quiser atacar, pode atacar. Eu não tenho mais o que fazer. Né? E quem conseguiu atacar porque é um fenômeno. Vamos dar uma bisolhada aqui em algumas das movimentações. Esse foi o começo da etapa. Daí tem o Mathieu Van Der Poel, o tronco seco nesse caso. Daí agora, como é o bate-papo, eu vou dar os meus pitacos. O Mathieu Van Der Poel tem uma característica muito parecida com o Van Aert. Eu acho que o Mathieu Van Der Poel vai ter muito mais dificuldade de se encontrar... Puta, eu vou falar uma coisa, vamos encher o saco. Mas
ele vai ter mais dificuldades de se encontrar resultados de forma consistente no ciclismo, porque ele ainda, ele vai muito na porrada, ele vai muito na força. O Van Aert dá a impressão que ele já encontrou um meio termo. Algumas provas que ele vai, ele sabe que não dá para ficar ganhando só na força, não dá para ficar só ganhando na explosão. Então ele aprendeu a ser mais seletivo, sem considerar que ele não participa de mountain bike, e até mesmo o cyclocross ele participa, mas dá a impressão que ele está literalmente fazendo uma transição para o ciclismo de estrada de forma mais consistente. O Mathieu Van Der Poel, parece que ele sente esse senso de super-homem, e ele é, eu sou extremamente fã dele, mas eu também sou extremamente fã do pelotão do ciclismo profissional. E por que eu sou fã do pelotão do ciclismo profissional? Porque não importa quanto fenomenal é um ciclista, para bater um pelotão não adianta ser só na potência, porque você tem que ser... Não é 10% mais potente, 20% mais potente. Você tem que ser 50% mais potente. Ou seja, querer sair numa fuga, no Giro de Itália, numa etapa com tantos interesses, não dá, nego. Dá em algumas situações, mas nessa etapa não. Dá na primeira etapa, segunda etapa, todo mundo, vai lá. Agora não. Ou seja, só para reiterar, isso não é uma crítica ao Mathieu Van Der Poel. Eu acho que ele é um dos caras mais fenomenais do pelotão. Ao mesmo tempo, para reforçar, o que me faz gostar do ciclismo profissional é que o pelotão, ele é sempre mais forte do que qualquer ciclista individualmente. Então, isso faz com que aumente a possibilidade de outros ciclistas que jogam mais com a estratégia do que simplesmente com a força. Não que o Mathieu Van Der Poel não seja estratégico, só que quanto mais forte o cara é, menos estratégico. Quanto mais pangaré o cara é, mais estratégico ele é. E no meio desse mix, raramente o ciclista individualmente vence do pelotão, como contexto geral. Será que eu consegui me explicar? Vai lá, Mathieu Van Der Poel, não foi hoje. O que aconteceu? Várias fugas, várias movimentações. Olha essa imagem. Quando você olha com apenas 40 quilômetros de prova, World Tour, Giro de Itália, você vê, não parece prova amadora? Você lembra de alguma vez ter visto alguma grande volta com uma imagem de ciclista profissional assim, ó, todo mundo largadinho? Será que eu consigo voltar? Tão bonitinha essa imagem, olha só. Não parece uma imagem de Gran Fondo, de Letap amador, ó? Todo mundo batendo lata, de todo quanto é equipe, ó. Androni Giacattoli, Cofidis, Quickstep, Jumbo Visma, todo mundo largado. As perninhas desse tamanho assim, ó. Problema, faltava 100 km que ia entrar num circuito com várias subidas, incluindo a subida da marreta com 20% de inclinação. Etapa incrível. Os caras tudo largadinho, ó. O que aconteceu faltando 80 quilômetros, ok? Foi 80 quilômetros? Várias movimentações, como eu disse, várias fugas. Nesse momento, 92 quilômetros, faltando 80 quilômetros. A Bora, ela simplesmente se organizou no... O que é mais impressionante? Uma coisa é uma equipe se organizar, colocar um ritmo forte quando o pelotão está relativamente estruturado. É mais fácil de você visualmente olhar os seus companheiros de equipe, é mais fácil para o diretor esportivo organizar o que tem que ser feito, qual que é a intensidade que tem que ser feita, porque daí o pelotão vai esfarelando. Quando o pelotão já está esfarelado, conseguir colocar os caras juntos e fazer com que eles destruam ainda mais o pelotão e eles vão absorvendo todas as diferentes configurações de fuga... O que a Bora fez, ela foi muito parecida com o que ela fez, sei lá qual etapa, eu não lembro, do Tour de France. Numa etapa que eles simplesmente resolveram destruir o pelotão, e foi isso que eles fizeram hoje, lindo de se ver. E foi por conta disso que vários ciclistas começaram a perder tempo. Essa é uma das imagens, ó. Faltando 77 quilômetros. Olha que imagem linda. Isso daqui é quando um dos atletas da Jumbo, da Bora, que foi o primeiro que...
trabalho feito, ou seja, foi tudo precisamente calculado. Quem queria fazer força até aonde, daí o comprometimento da equipe ele fica muito grande, porque assim, o plano está funcionando. O difícil é a equipe, o ciclista individual, ele manter a motivação quando o plano não está funcionando. Agora, quando os caras se programam, colocam um ritmo e o plano está funcionando, a motivação vira uma máquina que não dá para parar. Aqui, o atleta da Bora olhando o estrago que eles fizeram, olha que lindo. Aqui é o Martin. O Martin e o João Almeida. O João Almeida é o ciclista mais resiliente do pelotão nesse momento. Ele tem uma característica que é uma característica super importante de ciclistas da classificação geral. O mais importante do cara da classificação geral é ele se conhecer. Ou seja, não é porque alguém atacou que eu vou responder imediatamente. Não é porque existem várias movimentações confusas que eu vou me envolver em todas as movimentações. Né? E o João Almeida, ele tem essa característica. Não importa o que esteja acontecendo, talvez ele até seja extremo demais, mas ele fica no passo dele. Ou seja, nesse momento estava o João Almeida e o Martin. O Martin sobrou completamente e o João Almeida ele tinha sobrado. Só que o João Almeida conseguiu se reconectar com a cabeça do grupo, com o grupo da camisa rosa, que deixou ser camisa rosa e passou a ser o grupo da classificação em geral. Então, João Almeida, português, pelo amor de Deus, meu, uma locomotiva. Aqui é a movimentação, aqui já estava bem seleto o grupo, mas ainda faltavam 66 quilômetros. Estou empolgado porque essa etapa foi linda demais. Ó, daí aqui é o João Almeida, tá vendo? Locomotiva. João Almeida chegou no grupo, que era o grupo da camisa rosa, dá pra ver ali a camisa rosa, daí incluía Mikel Chiliquento Landa, o Hindley, o Vincenzo Nibali, o Richard Carapaz, tá toda a patota da classificação geral. Ó. Inclusive o Valverde. O Valverde, ele começou a perder tempo e ele perdeu tempo substancialmente, mas aí no miolinho ele ainda chegou a fazer movimentações importantes. Né? Ele estava na frente, daí ele foi absorvido, depois que ele foi absorvido, a cabeça explode, né? Porque é o inverso do que eu falei. Enquanto você acha que está fazendo uma movimentação e está dando certo, você fica motivado. Quando você está gastando energia extra e percebe que você está perdendo tempo, aí explode a cabeça, o psicológico vai lá embaixo, a perna incha, a respiração fica ofegante, eu estou tentando arranjar... E eu tô tentando arranjar algo mais pra colocar emoção nesse negócio. Cara, é muito legal assistir isso. Uma pena. A etapa de hoje dava pra ficar 5 horas falando. Movimentações. Aqui, acho que se eu não me engano, é o Martin tentando voltar pro grupo. Essa é a subida de 20% de inclinação. Essa imagem é interessante. Olha a diferença do gesto corporal da pedalada do Simon Yates, que não preciso falar nada, ele é um escalador nato, e dos outros ciclistas. Olha a diferença. Olha como ele pedala fácil, cara. Daí aqui, ó, o Valverde, acho que essa imagem do Valverde é um pouco... Acho que ele já estava perdendo tempo aqui. Aqui o grupo principal passando para abrir a última volta. Tá vendo? 36 quilômetros, era a volta dura. Daí começaram a acontecer vários ataques. O último atleta da Bora, que era o Buchmann. Era o Buchmann? Se eu estiver enganado, vocês me corrigem. Mas acho que era o Buchmann. E o Buchmann, por incrível que pareça, ele sobra e volta. Ou seja, aquilo que eu falei do João Almeida, durante essas etapas onde tem as montanhas mais inclinadas, é fácil fazer um ataque e sustentar essa intensidade por 1-2 minutos. Mas depois desse 1-2 minutos, é muito difícil você voltar a sustentar a intensidade que você estava no grupo. Então, por isso que fica esse ioiô. Então, se o atleta se conhece, ele tem essa liberdade ou essa segurança psicológica de pensar: se os caras forem nesse ritmo, eles merecem porque eu vou explodir. Mas eu acho que a chance é pequena deles conseguirem manter isso. Eu vou ficar aqui, eu vou me preservar, que eu vou me reconectar. É lógico que isso não é, eles não têm certeza de que isso vai acontecer, mas eu acho que tem vários componentes lá no subconsciente dele que ajuda.
um ótimo contrato, a tranquilidade para ele lidar com os objetivos dele, porque quando ele tem um péssimo contrato, quando ele tem a pressão da equipe que ele precisa entregar resultado a cada etapa, obviamente, na etapa ele fala assim: eu tenho que me esforçar, eu tenho que fazer ataque, eu tenho que responder. Então eu acho que tudo isso depende muito do ambiente da equipe, do ambiente profissional dele para executar o que ele tem que fazer. E começaram vários ataques, uma quebradeira, ataque. Esse foi o ataque mais importante, que foi o ataque do Carapaz. Nesse momento, Vincenzo Nibali, o Hindley, Carapaz, o Pedro Lopes, camisa rosa, o João Almeida ficava vai e vem, e o Simon Yates estava lá atrás. O Simon Yates muito parecido com o João Almeida, maquininha no ritmo dele, pedalada linda, pedalada livre. Livre não, né? Pedalada redonda. E ele foi chegando nesse quarteto. Aqui foi o Carapaz fazendo uma movimentação, aceleração. E daí ficou Nibali. Daí ele fez aceleração, foi reconectado. O Carapaz foi reconectado. E daí tem o Shark, Hindley, Carapaz e Pedro Lopes. E num determinado momento eu falei assim: meu, o Pedro Lopes não vai largar a camisa rosa, não. Nesse momento, mas quando passou pela subida de, até mesmo antes da subida de 20 km, tinha muito interesse, muito ataque. Então todos atacaram, menos o Pedro Lopes, camisa rosa, é claro. O Nibali atacou, o Hindley atacou, o Carapaz atacou e o camisa rosa sobrou. Ataque, ataque, ataque. Alguém tem que sobrar. E o camisa rosa sobrou, uma pena, lutou até o último. Aqui eu acho que é o momento que ele sobra. Vendo? Aqui foi um dos momentos. Eu não lembro se esse foi o momento definitivo. Na verdade, esse foi o ataque do Carapaz, ó. É o replay do ataque dele, se eu não me engano. Não, com 26 km, ó, 28 km. Aquela imagem que eu tinha mostrado anteriormente, tinha aquele quarteto, né? E o que fizeram? Quando eles começaram a se estudar, esse grupo grande, incluindo o João Almeida e Michael Schelliquent Holanda e o Simon Yates, eles chegaram no quarteto. E a hora que eles chegaram no quarteto, daí o Carapaz saiu para mais um ataque. E daí foi o momento que o Pedro Lopes ainda deu uma chicletada algumas vezes. Esse foi o gap que o Carapaz abriu, faltando 28 km, mas era muito prematuro ainda. Ele abriu, chegou a abrir 20 segundos, acho que, eu não lembro se chegou a 30 segundos, mas ele foi neutralizado novamente, não pelo grupo inteiro, mas saiu na perseguição dele. Nibali e o Hindley. Tá vendo ali atrás o Simon Yates? Exato, Simon Yates só vinha na miúda. O Hindley atacou o Vincenzo Nibali. Aqui foi o momento que o Nibali estava sobrando um pouco do Hindley. Foi um festival de diferença de ritmo, mas ali só tinham caras com extrema qualidade, né? Eu fiquei surpreso, foram tantas movimentações. Quando eu vi o resumo da GCN, 7 minutos, eu falei assim: tem que ter 70 minutos, porque aconteceram. Eu estou tentando lembrar de todas as movimentações. Aqui é o Simon Yates chegando no Carapaz, no Vincenzo Nibali, e o Hindley estava junto. E aqui faltando. Ah, calma aí, deixa eu parar aqui. Faltando 3 km, faltando 3 km, o Simon Yates. Para quem não lembra, o Simon Yates, ele estava lutando pela classificação geral. Fez um contrarrelógio incrível, ganhou do Mathieu Van Der Poel, ganhou do Tom Dumoulin, ganhou de todo mundo, o que era algo inesperado. Então, quando ele ganhou o contrarrelógio, dava a impressão que era muito. A chance dele ganhar o Giro de Itália era fenomenal. Mas aí, numa etapa que eu não lembro, ele perdeu tempo por conta de uma dor no joelho, e ele reapareceu com uma performance e com a classe de um cara que luta pela classificação geral. Isso é o que aconteceu aí. Nesse momento, faltando 3,9 km, 18 segundos da diferença do grupo do Hindley, Carapaz e o Vincenzo Nibali, estava claro que ele iria ganhar a etapa porque ele não ameaçava a classificação geral. Enquanto isso, eu preciso destacar. O João Almeida estava sobradinho ali atrás, não muito, ele não estava perdendo muito tempo, ele estava perdendo 30 segundos do grupo da classificação geral. Chegou um determinado momento que ele ficou com o Pozzovivo perna curta, né? O Pozzovivo perna curta, o João Almeida, ele perdia tempo em todas as descidas. Para quem assistiu a prova inteira, pode reparar, eu não sei, eu não sabia que o João Almeida, não é que ele é ruim de descida.
Na verdade, eu vou ser honesto com vocês, que durante a transmissão, eles falaram que tinha alguma coisa errada porque o João Almeida não é ruim de descida. Eu não sei, tipo, eu não sei como explicar que um cara é bom de descida e ele perde tempo na descida. Ele perdia tempo, ele ficava se reconectando toda hora. Ele não sobrava na subida, ele sobrava na descida. Inclusive do Pozo Vivo. Eu não me lembro do Pozo Vivo ser um cara que tem uma descida fenomenal como o Nibali, por exemplo. João Almeida, pelo amor de Deus, vai melhorar essa descida, cara. Perder tempo na descida. Simon Yates, pra quem assistiu, ele passou a linha de chegada batendo umas duas vezes, batendo o guidão, batendo a roda da frente no chão. Por quê? Extremamente frustrado. E daí vem algo que não pode ser confundido com arrogância, mas é a diferença de planetas. A gente viu em várias etapas, que nem a etapa do que o Aldani, o nome dele, do italiano, da Alpecin, que ele ganhou uma etapa. Os caras se jogam no chão, choram, porque muda a carreira do cara. Tem cara que vai ser ciclista profissional no World Tour a vida inteira e nunca vai ganhar uma etapa. Para alguns ciclistas, principalmente da classificação geral, ganhar uma etapa, o que é o sonho para muitos atletas, é apenas um detalhe. E quando você ganha uma etapa de um giro, de uma grande volta, que você já não está brigando pela classificação geral por algo que aconteceu, é extremamente frustrante porque você sente que você tem a qualidade, você sente que você pode, por exemplo, ganhar uma etapa quando você quiser, mas você não está lutando mais pela classificação geral. Então ficou visível a frustração dele na hora de cobrar, de cruzar a linha de chegada. É claro que ele comemorou para tirar foto, mas para quem assistiu a entrevista após a chegada, falou assim, ah, você ganhou? Ele falou assim, esse não era o meu objetivo. Meu objetivo era ganhar o Giro de Itália. Então, esses caras da classificação geral, os caras, eles são, sem dúvida nenhuma, eles são seres a serem estudados. Porque durante 21 dias, diferentes ataques, diferentes ciclistas, Mathieu Van Der Poel tentando escapar na fuga, ciclistas com uma extrema qualidade na montanha tentando atacar na montanha, e o cara da classificação geral é o cara que tem que ficar ali tentando neutralizar ou não perder tempo de todas essas movimentações que acontecem no pelotão. Então é algo simplesmente fantástico. Dá pra perceber, ó, ele não é um gesto tipo, uou, é um gesto meio assim, tipo, ah, que merda que eu ganhei e perdi na classificação geral. Ó lá, extremamente frustrado. E daí aqui, o Hindley, no sprint final, chegou na segunda colocação, Richard Carapaz na terceira e o Vincenzo Nibali na quarta. Alguém comentou e com razão falou assim, pô, Samuco, você tá com dificuldade pra torcer pro Carapaz? Eu não tenho dificuldade de torcer pro Carapaz, pelo contrário, a vitória do Carapaz no Giro de Itália foi algo fantástico e eu me lembro como se fosse hoje, ele amansando o Mikel Chiliquento Landa, que era da equipe, o Mikel Chiliquento Landa tentando atacar o Carapaz, que tava com a camisa rosa, daí o Carapaz vai até o Mikel Chiliquento Landa, segura o ombro do Mikel Chiliquento Landa, faz um sinal, vem na minha roda, que eu te levo, que era uma movimentação para o Mikel Chiliquento Landa ganhar a etapa. Então, o que acontece, a minha dificuldade não é torcer pro Carapaz de forma alguma. A minha dificuldade é tentar entender o que acontece com a Ineos. Por exemplo, Carapaz assumiu a camisa rosa, sozinho. Entendeu? O que seria natural para outro tipo de equipe. Né? Mas eu acho que a Ineos, eu não sei o quanto a Ineos faz bem para o Carapaz. Pode ser um comentário incoerente, porque afinal de contas ele está com a camisa rosa. Mas contrataram o cara, ele tinha sido recém-campeão do Giro de Itália, colocaram ele praticamente uma temporada inteira para ser gregário. Ele é o campeão do Giro de Itália e está no Giro de Itália assumindo a camisa rosa sozinho. Então parece um pouco, lembra o que aconteceu com o João Almeida na Quickstep, andando super bem e sem apoio? O que não é natural, não é o DNA da Ineos. O DNA da Ineos seria dar todo o apoio. Tá falante hoje em Samuca, pelo amor de Deus. E a Bora não tem o que falar, né? A Bora, tudo bem que por enquanto a Bora é aquele cachorro de uma mordida só.
Por exemplo, eles fizeram isso, que é fantástico, o Hindley tá numa forma incrível. Agora vamos ver se os caras vão sobreviver amanhã. O que que... vamos ver aonde estão os ciclistas da Bora amanhã. E isso que importa, né? Porque o Giro de Itália não é feito de uma etapa. Uma equipe pode sim fazer uma movimentação incrível, só que isso tem um custo, né? Isso não sai de graça, não é de brinde. Uma movimentação dessa que os atletas da Bora fizeram, é claro que eles estavam se preparando 2, 3 etapas, talvez estivessem guardadinhos, mas não importa. Vai ter um custo e a gente precisa saber quando que os caras vão pagar amanhã. Aí é o Yates, vai ser uma judiação tirarem esse vídeo, se tirarem esse vídeo do ar, porque esse vídeo é uma etapa histórica da vitória, da frustrante vitória de Simon Yates e do destroçamento de pelotão da Bora, do péssima descida do João Almeida, da performance fantástica do Vincenzo Nibali e do galho seco Mattia Van Der Poel. E cadê o... nessa história toda, cadê o nosso amigo Mikel Chiliquento Landa? Na etapa de hoje, Yates, Hindley, Carapaz, Nibali, pôs ao vivo perna curta, com o João Almeida, tá vendo, apenas a 39 segundos. A 39 segundos do Yates. E, na verdade, ele tá a, o quê? 19 segundos do Carapaz. Então, o João Almeida, no final das contas, mesmo com a péssima descida dele, ele conseguiu se manter com o grupo. Pelo Bilbao 51, o Buchmann da Bora, a 1,10, então o Buchmann, ele tá consistente. Será que a Bora vai ter perna, a equipe, para preservar dois ciclistas dentro da classificação geral? Seria bem interessante. E o Juan Pedro López Pérez ainda no top 10, 4,25, e o Valverde perdeu 9 minutos, eu acho. O Valverde estava na 10ª colocação, né? Top 10, eu comentei ontem. Esse daqui é a classificação geral. Carapaz assume a camisola rosa. O Hindley a 7 segundos. João Almeida a 30 segundos. Mikel Landa 59. E daí começa. Pôs ao vivo, perna curta 1,01. Pelo Bilbao 1,52. Manuel Buchmann 1,58. Nibali. Por que provisional? Ok, classificação geral. O que que eu fiz? Esquece o que eu tinha falado aqui. Aquela outra classificação era a classificação da etapa. Daí por isso que o Pedro Lopes estava eu falei que erradamente que ele estava em 10º na classificação geral. Vocês devem ter percebido, é claro. Mas, para quem não percebeu, aquilo era a classificação da etapa e agora é a classificação geral. Cara, o Valverde continua na 10ª colocação com 9 minutos. Ok, Hindley 7, João Almeida 30, Mikel Landa 59, daí começam as diferenças a partir de 1 minuto. Pozo Vivo, Bilbao, Buchmann, não muda muita coisa, Vincenzo Nibali, a classificação de hoje é muito parecida com a classificação, com o que aconteceu na classificação geral. Juan Pedro Lopes continua no top 10 e o Valverde foi o que mais perdeu tempo no dia de hoje. Uma pena pro vovô Valverde. Desculpa. Eu acho que é isso. Eu não quero ir embora. Eu quero falar mais. Vocês são a minha companhia nesse momento de Giro de Itália. Eu acho que é isso, galera. Sintam-se à vontade. É sempre... Eu confesso para vocês que é um extremo prazer. Eu acho que eu uso um pouco vocês para me distrair durante esses resumos. Então, é isso. Abraço, tchau!